I'm going as bait. Bora, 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 bora. Achas? Cuidado que se me arrochão, boas. Não sei, fomos bem, o Vasquinho está dope. Na boa, na boa. Pode ser. Foda-se, caralho. Batem vocês. Foi flashed, isso sim. Após vó, então, só tem. Tá flashed, caralho. Qual é flashed? Aqui embaixo, aqui embaixo. Matai, bro. Não vais varar a arma, troca. Troca a arma, troca a arma, boy. Estás morrendo. Tem vez. Não, mesmo estou morrendo. Chip, está aí o gajo. Vi, vi, vi. Ai, meu Deus. Tens uma capa. Nice. Por trás, pô. Tem um por trás. Ok, um gajo. Porra. Dois, tem dois no bué, três. Já dá, siga. Tem o gajo aqui. Cuidado do pop-top. Não vai. Oh. Acho que não. Vê só para se vou rodar outra vez. Ele estava lá no ar. Bradinho, acho que ele não aparece. Pô, lá, este gajo é autista, mano. Este gajo é autista, isso é, cara. Vocês viram isso? What the fuck? Estou a brigar com o Deagle, caralho. O gajo. What the fuck? Não, foi uma cena, tipo, eu quase já consegui. Pode dropar? Puta.